Você nunca desiste, não é? Ele não é nosso inimigo. Nem amigo. Só um desertor. Dizem isso de você. Eu luto por uma causa. Eu também. Salvar a vida dele é a minha. Então, me permita. Mas só enquanto isso me divertir. De maio de 1846. E os homens se aquartelem! Sim, senhor! Senhor, Capitão Gain, tudo correu bem na minha ausência? Tenho meu relatório pronto, senhor. Não temos tempo para isso agora. Então é a guerra. Começou. O Forte Texas está cercado. A 5ª Infantaria vai se reunir ao General Taylor. Ótimo. Hora de revidar para esses comedores de chili. Há muito pouco prazer nesse aspecto, Capitão. Não. Não, senhor. O que quis dizer foi que... Quero o Tenente John Riley presente à reunião. Mande chamá-lo. Sargento Riley, senhor. O General Taylor disse que enviou os papéis sobre a nova patente de Riley. Esperava que já tivesse oficializado isso. Não posso promover um homem que desertou, coronel. Dói muito? Está melhorando, Simmons. Obrigado. Está melhor? Está bom. Dunk. Mas podemos dar de comer? Sim, dê-lhes de comer. Está morrendo de hambre. Traga mais pratos, rápido. Bienvenido. Sabe, acho que sonhei com você ontem à noite. Não. Você teve pesadillas. Pesadelos. Mesmo assim, obrigado pela barba. De nada. Jesus. As pulminhas suíças. Sempre a trata desse jeito? A pergunta é... Como devo tratar você? Bom, vou partir assim que puder andar. Estranho como os homens tendem a se apaixonar pelas enfermeiras. Hã? É bom ver que reconhece o ouro quando o vê, mesmo que não seja seu. Perdão.